Pessoal, tudo bem? Vamos fazer uma pernoite aqui no sítio, tá? E vamos cozinhar um bife aí, tá? Pra passar a noite. Fazer cup noodles. Isso aqui é apimentado, tá? E vamos fazer um T-bone, tá? Vamos tirar ele aqui pra fora já. Vamos acender uma fogueira ali. Já já a gente termina de preparar as coisas aqui. Tô pegando. Já pega fogo aí. A linha parece estar mais seca, então a gente tá pegando tranquilo. A fogueira não quer pegar não. Ela tá brasa acesa mesmo. Bom, ó, vamos esquentar.
certo? É só esperar. Bem apimentado. Muito bom. Gostei desse aqui, bem apimentado. Coreia, bem legal. Não tem nada demais, basicamente é uma páprica, uma pimenta, né? E uma cebolinha, um talo aqui. Deixa ele de pé.
Vamos desligar ele aqui. Vamos esperar esfriar.